vocês o que vai acontecer aqui agora. Pai de Maria Filomena da Príncipe. Essa festa Padre, me cortou o cabelo. E que entre agora aos noivos. Maria Filomena da Capricho, aceita casar com Joãozinho do Beco da Mijada. Joãozinho do Beco da Mijada, aceita casar com a Maria Filomena da Capricho. Sim, e que sejam felizes para sempre. Vamos beber, rapariga, que o mundo vai se acabar.
show,